Ela precisa correr na primeira semana de alta do bebê do hospital e lá a gente vai ver se tem algum fator de risco, dar algumas orientações gerais pra mãe. Aí eu pensei da gente marcar o horário. Qual horário que você acha melhor? O horário que eu já falo com a gestante. Na verdade, eu preciso ver primeiro com a doutora Ana. Se ela puder nos acompanhar, vai ser ótimo. Ah, certinho. Então você vê com ela, fala com a gestante e marca tudo certinho pra gente. Tá bom, eu falo com você. Oi, doutora Ana, tudo bem? Tudo bem, e você? Tô bem também. Eu não sei se você se lembra da Maíra, a gestante que a gente tava acompanhando aqui no posto. Lembro. Então, o bebê dela já nasceu, tá com 3 dias. E eu e a Karine vamos fazer uma visita domiciliar pra ela. Será que você pode nos acompanhar? Claro, amanhã à tarde eu não tenho nenhuma consulta. Ótimo, 2h30 a gente vai lá então. Combinado. Eu vou avisar a Karine. Karine, a visita pra porta pra amanhã ficou marcada pras 2h30. Uhum. A doutora Ana vai poder nos acompanhar. Ah, que bom. Eu vou informar então a Maíra que a gente vai lá amanhã e confirmo com ela, certinho? Até amanhã. Até amanhã. A doutora Ana e a enfermeira Nádia para fazer uma visita domiciliar para vocês. Ai, que bom, vamos entrar. Licença. Então, Maíra, como foi a sua ida para o hospital? Então, na sexta-feira, rompeu a bolsa, aí eu tava tendo bastante contração, meu marido me levou pro hospital e fui atendida rapidamente, logo eu tive o bebê de parto normal e depois fui encaminhada pro setor de maternidade. Teve alguma intercorrência durante o parto? Não, foi bem tranquilo, foi bem mais rápido que o parto anterior que eu tive, que também foi normal. E depois que você foi pra maternidade, você amamentou a sua filha? Então, depois que trouxeram o bebê pra mim, eu não conseguia amamentar muito bem, porque o bebê não conseguia sugar muito bem o peito. E as funcionárias do setor técnico, auxiliar, não sei, não conseguiram me orientar em relação a como que o bebê ia conseguir amamentar. Então, aí foi do jeito que deu. E meu marido é contra a amamentação. Falando isso, meu marido tá ligado. Deixa eu atender, dá licença, olha, fica preocupado. A menina parou de chorar um pouco? Parou sim, mas eu tô com uma equipe de saúde aqui, aí depois a gente se fala. Aproveita e pede pra receitar um leite especial pro bebê, porque ela tem chorado demais. Deve ser fome, o seu leite não tá sustentando ela. Logo eu tô de volta. Tchau. Bom, então. Tchau, beijo. Então, como eu tava falando, meu marido acha que a bebê tá passando fome. Maíra, o aleitamento materno é muito importante. Até o sexto mês, sua filha não precisa de mais nada, só do seu leite. Além de favorecer o vínculo entre vocês duas, vai ajudar o útero a voltar ao tamanho normal, vai ajudar o seu peso a voltar antes do que era a gravidez e proteger contra o câncer de mama também. Mas o intervalo entre as mamadas é curto e eu acho que sai pouco leite, eu acho que não está sustentando ela. Esse intervalo é curto por causa da capacidade do estômago dela mesmo. No primeiro dia de vida, é mais ou menos do tamanho de uma cereja, cabe 7 ml de leite. Hoje, no quarto dia, é do tamanho de uma noz, então cabe mais ou menos 27 ml. É normal que nesse início ela precise de 10, 12 mamadas durante o dia, e você vai produzir mesmo pequenas quantidades.
Para aumentar essa produção, ela precisa mamar, porque é esse estímulo que vai fazer o leite ser mais produzido. Para que seu leite seja produzido de maneira saudável, sua alimentação é muito importante. Você tem se alimentado bem? Não muito, mais ou menos, porque é tanto serviço em casa que eu não tenho tido muito tempo para poder me alimentar corretamente. É muito importante que você se atente a isso agora. Você precisa tomar pelo menos 2 litros de líquidos envolvendo a água e aumentar o consumo de alimentos ricos em proteína, como leite, carne, iogurte. Eu vou tentar me esforçar mais e também convencer meu marido sobre a importância da amamentação. Eu acho que o bebê chora tanto que ele se estressa com isso. A gente pode te ajudar com isso, Maíra, se você quiser. E o choro do seu neném agora é normal. É a única forma que ela tem de se estressar, de falar que ela tá com fome, que ela tá com frio, que ela precisa de alguma coisa, que tem alguma coisa incomodando ela. E o próprio temperamento da criança envolve. Ela pode ser uma criança mais chorona mesmo. Vocês vão precisar de ter um pouco mais de paciência. E caso não consiga de jeito nenhum achar o que tá acontecendo, a gente pode marcar uma consulta com o pediatra da unidade. É verdade, é a única forma dela se comunicar com a gente. Só que eu tô tendo outro problema em casa. Eu tenho uma filha de 5 anos e ela tá dando muito trabalho no período da manhã e no período da tarde. No período da tarde ela faz tanta bagunça que eu já não sei o que faço mais. Maíra, isso é mais comum do que a gente pensa. Sua filha mais velha, ela pensa que o neném vai tomar o lugar dela e ela quer que as coisas voltem ao normal. Uma forma de minimizar isso é deixar que ela se aproxime um pouco. Você pode pedir que ela te ajude durante o banho, deixar que ela se aproxime mesmo. E quando ela ficar um pouco maiorzinha e começar a engatinhar, também deixar elas interagirem, brincar sem interferência, mas supervisionando sempre. Dessa forma ela pode diminuir o ciúme e elas podem ter uma relação melhor. Então, a gente tem muito medo porque ela é muito bagunceira e eu tenho medo que ela machuque o bebê, então eu acabo distanciando ela do bebê. Mas eu vou tentar, de alguma forma, tentar aproximar as duas. Você tá tendo sangramento? Sim, ainda está com o vermelho bem vivo, a quantidade não é muito grande. Nessa primeira semana, é normal você ter sangramento, mas se você tiver febre, alguma dor, você precisa procurar a unidade. Sim, eu fui orientada na maternidade quanto a isso. Por enquanto está tudo certo, só estou cansada, mas essa fase é assim mesmo. Lembro da minha última gravidez. Além do mais, minha mãe está para tirar férias do trabalho e virá passar uns dias aqui comigo, para poder me ajudar, até eu me adaptar com essa nova rotina. Minha sogra também tem ajudado bastante. Quando está de folga, vem para me ajudar com as meninas. Que bom que a sua família está te apoiando, isso é muito importante agora. Você está tomando alguma medicação anticoncepcional? Não, apenas o suplemento de ferro que pediram para eu continuar. É isso mesmo, quando a bebê completar um mês, a gente pensa na medicação para o anticoncepcional. Ah, essa é uma questão importante. Não vou querer mais filhos agora. Vamos ver o bebê agora? Maíra, você pode trazer a caderneta da criança para a gente dar uma olhada? Claro, está aqui. Deixa eu ver. O peso dela tá ótimo, eu vi aqui que ela já tomou BCG e hepatite. Agora as próximas vacinas vão ser quando ela completar 2 meses. Eu vou anotar pra você também quais são, pra você poder encaminhar ela lá na unidade e a gente dar a vacina nela. Como estão os cuidados com o coto umbilical? Olha, após o banho eu limpo com álcool 70% e após as trocas de fralda. Isso mesmo, é importante manter bem sequinho também. Depois de 10 dias ele vai secando e cai, naturalmente. Não tem um dia certo, vai depender muito do bebê. E o teste do pezinho ela já fez? Sim, levei ontem. Certo, agora vamos aferir os sinais vitais seus e a gente encerra a visita. Sua pressão tá ótima, deu 12%. Muito bom. Tchau, Maíra. Tchau.
Tchau, tia! Essa visita é muito importante para a orientação. Por mais que não seja o primeiro filho, ainda existem muitas dúvidas. É verdade. No caso dela, a gente precisa ficar bem de olho na questão da amamentação. Lá, ela aceitou bem que a gente orientou ela, só que sem o apoio do marido fica mais complicado. Certinho. Então eu vou estar acompanhando e verificando se ela está seguindo as nossas orientações. Todo dia eu vou dar uma passadinha lá. Tá tudo bem.